Senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Eu, Jorge Volpão, aqui, 4 Barras Bosque Meri, no meu primeiro treino após a UTMB. Ai, que bonitinho! Não, eu não corri, eu apenas fiquei acompanhando, alucinado, o que rolou nessa prova sensacional, com transmissão ao vivo e tudo mais. Brilhantemente vencida no masculino por François Daen e no feminino por Núria Picas. Quem assistiu o meu último vídeo, minha live muito louca, falando do TMB, sabe que eu tava torcendo pelo Tim Walmsley. Ele saiu forte, depois senti o drama, senti o estômago, senti algumas bolhas no pé, mas chegou a cair para sétimo lugar e finalizou em quinto. E o Kylian mandou na lata já, convidando o François ano que vem para desempatar isso aí. 2018 promete pegar fogo, TMB de novo, nós vamos estar acompanhando. E aí eu quero preparar uma cobertura mais legal assim pra gente fazer. Vamos bolar, tem um ano para pensar nisso aí. Assim como nós temos tempo para treinar, para correr. Veja só que domingo lindo aqui em 4 Barras, no Bosque Meri. Aqui eu acho umas trilhas super legais para correr. Muito bom de correr aqui. Pertíssimo de casa. Já fiz alguns vídeos aqui, eu acho, até. Por enquanto eu tô nesse estradão aqui, mas tem trilha, tem trechos técnicos, não tem muito desnível. É um circuito com 2,6 km. Que hoje eu vou fazer 4 voltas aqui. Dá um pouquinho mais de 10 km. Nesse trotinho safado, nesse trotinho sem vergonha, que é do jeito que eu gosto de correr. Não gosto de correr que nem mulher fiel, num pau só. Gosto de correr na manha. Sou safado mesmo. Vambora. Eu me sinto muito agraciado e muito agradecido pela oportunidade de ter um lugar como esse para correr em trilha tão perto de casa. Caminhando até aqui são 10 minutos. Da minha casa até esse trecho aqui. Esse loteamento que ainda não está pronto. Infelizmente um dia vai ficar e vamos perder esse lugar sensacional, esse local de treinamento maravilhoso, onde eu consigo bolar um circuito com algumas trilhas, com trechos técnicos. Consigo fazer essa trilha aqui com 2,6 km, 2,7 aproximadamente, e dá para se divertir bastante. É muito bonito. Tem um visual lindo da região aqui de 4 Barras, Serra do Mar lá, Marumbi, Pão de Ló, Anhangaba. Tem até uma lua quase cheia surgindo no horizonte. É um lugar fantástico para correr. Tô muito seguro, quase não tem ninguém. Hoje no parque ali tem uma galera, pô, que vai curtir a natureza sem som alto, numa boa, numa nice. E aqui a gente pode soltar as perninhas nessa descida levemente técnica. Tem uma que é um pouquinho mais que essa. E a gente desce de novo ali para o asfalto, depois volta para o meio do mato. É muito interessante. Vai estar aí algumas imagens do lugar. E vamos embora, ó. Aqui tem aqueles barrancos legais de descer, né? Você cai no meio do asfalto. Corre mais um pouquinho e vai encarar uma subida bem legal. Subida curta, mas exigente. Não sei a altimetria ainda. Vamos descobrir hoje.
sempre com muita atenção, não olhando para a câmera, olhando para onde você pisa, porque aqui é um trecho bem técnico e em descida, dá para acelerar um pouquinho. Considerável, curta, mas considerável, dá pra correr no limite. Asfalto, então, né? Trecho curto aqui, pequenos dois curtos trechos de asfalto que não chegam a dar 50 metros.